cai. Falar de amor, falar de você, falar de carinho, falar de você, falar de amizade, companheirismo, simplicidade. Falar de você é só falar de coisa boa. Eu tô com isso há 4 anos praticamente. Eu acho que momentos ruins a gente sempre tem, né? Mas eu tenho certeza que foi a decisão mais acertada na minha vida, essa união que a gente tem. Momentos assim de dificuldade, você me ajudou bastante, deu força, entendeu? Hoje eu devo muito a isso. Se é, realmente, se ela não fizesse parte da minha vida, como está sendo a partir de agora em diante, realmente eu acho que outra mulher eu não poderia encontrar melhor que ela. Nosso amor veio do céu, onde não há imperfeição. Meu coração gritando diz que eu te amo, que eu te amo. Rodrigo é uma pessoa muito especial. Ele é um menino maravilhoso, companheiro, ele é altamente determinado nas coisas que ele quer, ele vai à luta, ele segue em frente, eu adoro esse jeito dele, eu adoro essa determinação que ele tem, ele é muito companheiro, carinhoso, especial demais até, e assim, Deus realmente mandou pra mim, na metade que faltava, ele me completa em tudo, e eu espero que com ele, seja pra ele a pessoa que ele é pra mim. Ele é uma pessoa indispensável. Hoje em dia, pra mim, desde quando eu conheci,